Eu peço a todos que assistam todos os vídeos do canal. Compartilha, comenta, deixe seu like e se inscreva no canal. Ative as notificações. Todos os dias, um novo terço estreia aqui no canal. Terço Mariano às 19 horas, Terço da Divina Misericórdia às 15 horas, Terço Maria Passa na Frente ao meio-dia, Terço da Libertação às 17 horas, Terço da Divina Providência às 20 horas. Ofereço esse terço para todos que mais precisarem, a todos que estiverem com alguma doença grave ou estiver com sua vida conturbada, cheia de dificuldades e não saber mais o que fazer para resolver os seus problemas. Ofereço a todos que esquecem de Deus, esquecem de agradecer e apenas reclama da vida. Que sua família e suas conquistas comecem hoje e que os tormentos que você tem passado sumam de uma vez por todas. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, de quem nunca se ouviu dizer, que algum daqueles que tenha recorrido à vossa clemência, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, fosse por vós abandonado, animado. Eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como Mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo de Deus humano, mas dignai-vos de vós ouvir propícia e de mim alcançar o que vos rogo. Amém. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões,
abrindo casas e corações. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, de quem nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tenha recorrido à vossa clemência, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, fosse por vós abandonado, animado. Eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como Mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo de Deus humano, mas dignai-vos de vós ouvir propícia e de mim alcançar o que vos rogo. Amém. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poderes para isso. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, de quem nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tenha recorrido à vossa clemência, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, fosse por vós abandonado, animado. Eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como Mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo de Deus humano, mas dignai-vos de vós ouvir propícia e de mim alcançar o que vos rogo. Amém. Vai, Mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria, vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, Mãe, vai acalmando,
serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Vai, mãe, vai acalmando, serenando e amasando os corações. Vai acabando com ódios, rancores, mágoas e maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, tristezas e tentações. Vai tirando teus filhos das perdições. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, de quem nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tenha recorrido à vossa clemência, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, fosse por vós abandonado, animado. Eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo de Deus humano, mas dignai-vos de vós ouvir propícia e de mim alcançar o que vos rogo. Amém. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo,
levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e eu te peço, passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os teus filhos que precisam de ti. Lembrai-vos, ó Píssima Virgem Maria, de quem nunca se ouviu dizer que algum daqueles que tenha recorrido à vossa clemência, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, fosse por vós abandonado, animado. Eu, pois, com igual confiança a vós, Virgem das Virgens, como mãe recorro. De vós me valho e, gemendo sob o peso de meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo de Deus humano, mas dignai-vos de vós ouvir propícia e de mim alcançar o que vos rogo. Amém. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ninguém pode dizer que foi decepcionado por ti, depois de ter chamado ou invocado. Só tu, com o poder de teu Filho, pode resolver as coisas difíceis e impossíveis. Ó bela flor do Carmelo, fecundíssima videira, esplendor dos céus, santa e única, que trouxeste do ventre o Filho de Deus, mas permaneceste sempre virgem pura. Ajudai-nos em nossas necessidades, ó estrela do mar, socorrei-me e mostrai-me que és minha mãe. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Ei, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.